Através dos tempos. Dia 24, 91 anos. 90. Thank you.
Vamos aplaudir a Corporação Musical Gomes e Puccini de Jaboticabal, cuja regência está a cargo do maestro Newton Carlos Lúpia. Vamos aplaudir a nossa banda, que tem o maestro Newton Carlos Lúpia.
foi New York, New York. Se tornar realidade. Hoje nós vemos mais uma vez que o Brasil é um país feliz. Enquanto lá fora se degradiam, irmãos matam irmãos, nós estamos aqui felizes, ouvindo a nossa banda. Nós estamos aqui aplaudindo, sorridente, crianças. Recebendo esse troféu. Parabéns, maestro. Parabéns mesmo. Leve aos seus músicos o nosso agradecimento. Come on.
Vamos aplaudir a banda Marcel da Guarda Mirim de Paradópolis. A apresentação foi do Samba Jongo Brasil. Thank you.
Banda Marcial da Guarda Mirim de Paradópolis. A reportagem completa desse desfile. Aplaudida, quando o seu maestro recebe esse troféu. Parabéns, maestro. Parabéns, mestre. Surte artes manuais, esporte, artes práticas, etc. Além de constantes acampamentos e atividades em meio à natureza, olimpíadas, etc. Vamos aplaudir. Vamos aplaudir. Clube de Desbravadores Amigos da Natureza. É Michel Cabal. É mais um orgulho nosso.